Vou acionar agora Divino Rufino, que está acompanhando um caso que chama a atenção. Um homem desapareceu após receber alta de um hospital. Ele foi liberado pelo hospital, mas simplesmente desapareceu e a família agora tenta localizar, busca informação aí desse homem. E o Divino tem mais detalhes pra gente sobre esse caso. Divino, boa tarde. Boa tarde, Oloares. Boa tarde a todos que estão ligados na Record Goiás. Oloares, nós estamos aqui no setor Serra Azul, em frente à casa do Rosalino Brito Ribeiro, de 43 anos. E ele não está em casa, ele não voltou para casa. Essa é a questão. A família está desesperada e, por isso, a Record acionou o balanço geral. O Rosalino, na última terça-feira, ele estava caminhando pela rua quando foi atingido por um veículo, sofreu um acidente e ele caiu, bateu a cabeça, teve um ferimento sério na cabeça. Foi levado, então, pelos bombeiros para o Hugo. Passou o dia lá no Hugo, deu entrada às 10h15 da manhã, passou o dia no Hugo fazendo exames, passou por vários especialistas e aí, às 16h02, às 4h02 da tarde, ele recebeu alta. A questão é que ele recebeu alta na terça, e não voltou para casa, Oloares. Hoje, quinta-feira, a família desesperada, sem notícias do Rosalino. O Rosalino, ele não toma remédio controlado, ele não tem nenhum problema neurológico, ele tem um problema sério de visão. Ele não enxerga sem óculos, praticamente. E ele está sem óculos, e está descalço, e está sem documento. E a família está desesperada. Vamos conversar aqui com o Durvalino, que é cunhado do Rosalino, que vai falar para a gente dessa angústia, né? À espera por notícias do Rosalino. Durvalino, já procuraram em vários lugares, já foram em unidade de saúde, já foram na polícia e nada. E nada. Boa tarde, Olores. Eu sou o cunhado do Rosalino e ele não enxerga seu óculos, ele está com um curativo na cabeça, machucou a testa. Ele está andando nas proximidades. Da última vez que viu ele, foi perto do terminal Isidora e o terminal Parque Ateneu. E lá o hospital eu deixei 3 números de telefone. O meu, o da sogra dele e o da irmã dele. O médico, quando foi dar alta para ele, deu 4h02 da tarde da terça-feira. E ele não ligou para nenhum dos nossos familiares aqui para ir lá buscar ele. Ele está descalço, ele saiu descalço do hospital, não comunicou, sem dinheiro, sem nada. E nós estamos à procura dele, porque uma hora dessa ele está com fome, está com sede e não está acertando o caminho de casa. Aqui, nós moramos aqui no residencial Serra Azul, próximo a Leste-Oeste. E a família está preocupada com ele, que até agora ele não apareceu. O que você imagina que aconteceu, Durvalino? Vocês estavam me contando que isso nunca tinha acontecido antes. Ele nunca saiu de casa e ficou dias sem dar notícia. Vocês acham que talvez com um acidente que ele sofreu, como ele bateu a cabeça, ele pode estar desorientado? Desorientado e meio perturbado da cabeça dele e esquecido de casa. Porque como levou ele para o Hugo do setor Pedro Ludovico, ele nunca foi longe. O máximo que ele conhece, que ele faz exame, é do Hospital das Clínicas. Então ele não está dando conta de voltar para casa. E a cabeça dele está confusa. E ele está sem o óculos, que ele depende do óculos para enxergar. Ele não enxerga seu óculos. Deixa eu chamar a dona Benita para chegar pertinho aqui de mim. Vem cá, dona Benita. Dona Benita, que é a mãe do Rosalino, tá, Oloares. E ela está triste demais, né, dona Benita? Cadê o Rosalino? Estou preocupado, assim, porque nunca aconteceu uma coisa dessa. Só mora eu e ele e o pai dele lá dentro de casa. Nós três, né? E minhas filhas vêm aqui, essa daqui mora de frente comigo. E nunca aconteceu isso comigo. Daí levantou cedo, saiu. Eu fiz café, arrumei as coisas. Já abaixo de umas 10 horas. O cara chegou aqui procurando, cadê essa menina? Cadê a Marilene? Cadê o Devalino? Eu digo, ele está aí. E daí eu digo, é porque eu quero ver ele, que acidentou uma pessoa ali em cima. Eu não sei quem é o Rosalino, não sei, eu vou chamar isso para olhar para ele, porque ele caiu de bolso. Veio o carro com a mulher e o marido. Quando chegou pertinho, ela pelejou para negociar o carro. E ele já estava de riba, caminha devagarzinho. Depois, quando ele via que machucava, meio que assim de lado, ficou de lado de bolso, machucou o lado direito, ó. Lado direito, me quebrou um buraco grande assim. O acidente foi feio, né, dona Benita? Aí ele foi socorrido, levado para o Hugo. Ele disse que sangue, ele não estava nem com lenço, com sangue, passando na mão. E eles tirando a mão da testa dele, tirando a mão. E daí tiraram o sapato dele, pegou
a carteira que estava com ela. Tinha um dinheiro dentro da carteira. Desculpe interromper, dona Benita, mas é porque eu vi uma movimentação da família agora ali, ô Loares. Jornalismo ao vivo, hein, gente? Vi uma movimentação da família, parece que chegou alguma informação sobre o Rosalino? Estão confirmando ali, talvez chegou alguma informação sobre o Rosalino, a gente torce para que seja uma informação boa, que ele tenha sido encontrado. O meu telefone de contato é Durvalino, é 62-994-359086. Por favor, quem vê ele, entre em contato comigo, que aí chama o Uber para ele. Ele mora aqui na rua José Beraldo de Paiva, quadra 1, lote 8. Que aí nós vamos atrás, se tiver algum ponto onde ele esteja, que nós vamos atrás dele, nós damos um jeito aqui. Nós estamos preocupados, tem 2 dias sem ter notícia dele. Ô Durvalino, vamos repetir seu telefone de novo, bem devagarzinho, que a gente vai colocar na tela, vai colocar na tarja, para quem tiver qualquer informação sobre o paradeiro do Rosalino, entrar em contato com você. Você é o Durvalino e a gente está procurando o Rosalino, Rosalino Brito Ribeiro. Seu número, por favor. É 62-994-359086. Era eu que estava de acordo com 62-994-359086. Tá aí então, ô dona Benita. Interrompi a senhora, desculpa, parece que era um alarme falso, né? Ainda não encontraram alarme falso. Tá avisando ali a sobrinha do Rosalino, infelizmente. Mas dona Benita, como é que tá o coração de mãe, hein? Já são 2 dias sem ver o Rosalino. Fica pensando se ele tá se alimentando, se ele tá abrigado. Ele tá fraco. Não tô dormindo, não tô alimentando quase. Só meio pensando essa coisa, né? Porque nunca aconteceu isso. Nunca aconteceu. Nunca aconteceu. Às vezes que eles veem ele num canto, que chega lá, não tá. Toda vez num carro, que chega lá, não tá. E daí tá estranho assim. Tão sem jeito, mas Deus é grande, né? Deus vai resolver tudo. Em nome de Jesus. Com fé em Deus, a gente acredita também. O Aloares sem pergunta, pode falar, Aloares. O que que o hospital fala, Divino, já que num caso desse, né, o correto seria chamar uma família, chamar alguém da família e fazer, né, entregar a pessoa, dar alta para a pessoa diante de um responsável, né? Porque se a pessoa estava internada, bateu a cabeça, um ferimento desse, foi para um hospital, o ideal seria, né, chamar um parente para entregar, para dar alta para a pessoa. O que que o hospital alega, Divino? Luares, a nossa equipe, a nossa produção entrou em contato com o Hugo e eles mandaram uma nota para a gente. O que que eles dizem na nota? Dizem que o Rosalino deu entrada na unidade hospitalar na terça-feira, às 10h15 da manhã, e que ele passou por vários especialistas, passou por vários exames e recebeu alta de todos os especialistas. E que a equipe coletou o telefone da mãe, da irmã, do cunhado, e que ele recebeu alta às 16h02, às 4h02, orientado e lúcido. Só que em nenhum momento a nota diz que os parentes foram contactados. Não diz que, ó, ligamos para os parentes para avisar que ele estava recebendo alta. É isso que o pessoal está questionando, porque se ele caiu, bateu a cabeça, talvez ele esteja passando aí por dificuldades, talvez esteja desorientado. Essa que é a preocupação da família. O hospital não ligou para vocês, dona Benita? Não ligou. Passou do Boeira, viu? Esse menino estava lá. Eu sou cunhado dele. Esperando ele receber a alta, para poder ele descer. Eles pegavam ele, assim que ele não estava passando bem, bem. Ele teve coragem, ele podia ter pegado ele, ter levado ele lá embaixo, onde o meu genro estava. Ok, o menino recebeu alta. Agora você pega um Hugo aí e leva ele para casa. E remédio nada, não deu não comprimido, que eu sei não, não deu nada. Mas ele estava com a... Ó, a todo momento, Luares, inclusive agora o Durvalino está recebendo uma ligação aqui, a todo momento a família dizendo que chegam informações do paradeiro do Rosalino, infelizmente as informações até agora não se confirmaram, todos alarmes falsos. Agora, Durvalino está atendendo mais uma ligação, a gente torce para que dessa vez o Rosalino seja encontrado, Luares. O Divino continua aí no Serra Azul, né? Qualquer novidade confirmando aí, Divino, você pode voltar a me chamar aqui. O que a gente quer, então, é que ele seja localizado. Se você viu aí o Rosalino, pode ligar em um desses números aí que aparece na tela, que é o 991-56-4902 ou 994-359086. E fica alerta para o hospital de urgências e qualquer hospital, né? Só liberar o paciente mediante ali a presença de um responsável e tudo mais. Porque se a pessoa passou por um tratamento grave, uma pancada, alguma coisa ali, ela não tem condições de sair sozinha andando pela rua. Obrigado, Divino. Daqui a pouco a gente volta a falar com você aqui no Balanço Geral.